Hi, is this sporting? Yeah, this is Jacinta Galabada Arachi. Galabada Arachi. No problem, you can call me Jazz. Yeah, I'm just going to let you know that I've arrived. O nome é complicado, mas Jacinta prefere simplificar as coisas no campo e também nas palavras. Ok, so é muito longo, mas é muito mais fácil do que think É just Galabada Arachi. É isso. <laughs> Jazz, ou Gala, ou Jacinta, anything's está okay. Jacinta Galabada Arachi, avançada australiana de 22 anos, é reforço do futebol feminino do Sporting. Depois de duas épocas e meia ao serviço do Celtic de Glasgow, Jazz accepted the o convite das liões. It's a very big club, so when they came in for me, I was super excited. Um, and I spoke with Margarida a lot and João on uh, Zoom and stuff like this. And, yeah, that's just what they said, the ambitions of the club, and everything that the club stands for, the philosophies, it's everything that I also represent as a player. So I think it really suited me and, you know, how I think and how I play. So it was no doubt about it i was ready to go jacinta chega a Alvalade como campeã da escócia e aos 22 anos explica decidiu abraçar um novo desafio com o grau de exigência do clube de Alvalade. As a person and as a player i always want to challenge myself in new environments in new clubs um, so i know it's going to be a big challenge for me something new but i'm just excited to get going and win as much as we can yeah i mean every club i go to i just want to do the best that i can to help the team whether it's with goals assists defending everything so it's a new challenge it's an amazing club and i just want to get started jacinta joga na frente e ela que faz a diferença avançada descreve-se como ambiciosa e competitiva um i like to win that's probably my biggest thing i'm very competitive and uh... I like to dribble, I'm a very creative player and I'm just here to help the team. Na última época Jazz marcou 15 golos e foi a jogadora com mais assistências no campeonato escocês. Fez 17 passes para golo e admite que essa é uma das armas que traz para Lisboa para ajudar o Sporting. Yeah, I would say that's one of my biggest strengths. I, I like to score but I, I probably assist more. I mean, I'm just a very creative player, I would say. So, I do whatever I can to help us score as many goals as possible. Depois do Celtic, o Sporting Jazz vai continuar a vestir as mesmas cores e admite que as riscas verdes e brancas lhe assentam como uma luva. Yes, I love it. I was wearing green and white last season and green and white again. I love the kit. Fits nice and yeah. O Campeonato Português já é bem conhecido da jogadora australiana. And I'm very excited. I know the league is ele é bom, há muitos bom times aqui. E eu sei que o meu time pessoalmente, o time de esportes, tem muitos jogadores talentos no time. Então, estou justamente feliz. Jacinta Gala Badarachi, internacional sub-20 pela Austrália, olha com particular atenção para o campeonato do mundo que está prestes a começar. A jogadora vai seguir a prestação da estreia de Portugal no Mundial e, em especial, das novas colegas de equipa, Ana Borges, Diana Silva e Ana Capeta. Sim, eu disse isso à to the coach that I was very excited to play with them um, they look I've seen a lot of the games uh, on my computer I've been watching the games to see get familiar with my teammates and they look amazing so I'm really buzzing to play with them. Entusiasmo por conhecer a nova equipa e os novos adeptos I'm here to é reforço da equipa de futebol feminino do Sporting e vai continuar a vestir de verde e branco na próxima temporada